Os esquilos são acrobáticos, inteligentes e adaptáveis. Os dentes da frente de um esquilo nunca param de crescer. Por este motivo, eles estão sempre roendo. Os esquilos, quando sentem-se ameaçados e para escapar de predadores, eles correm em zigue-zague. Esta estratégia é incrivelmente útil para escapar de falcões e outros predadores. Os esquilos ficam volumosos para se aquecer durante o inverno. Ganhar peso extra é uma estratégia que os esquilos usam para se aquecer durante os meses de inverno. Os esquilos não desenterram todas as suas nozes enterradas, o que resulta em mais árvores. Eles contribuem acidentalmente com inúmeras árvores para as florestas da nossa nação. Se você me perguntar, este é um ótimo motivo para apreciar os esquilos.